Carlos, muito, muito obrigado. Muito obrigado. Que noite incrível aqui em Braga. Já nos habituaram a salas cheias, enorme, enorme mobilização. E quando o presidente da Distrital de Braga, o deputado Filipe Melo, me convidou e me desafiou para este evento de rei, eu não tinha estado durante os jantares de Natal na maior parte dos distritos do país, que são feitas à Madeira este ano, por razões evidentes, porque não poderia estar em todos os distritos ao mesmo tempo. Eu sei. O Filipe desafiou-me para um jantar de reis, um evento de reis em Braga, que fosse simultaneamente um grande comício do partido e um grande evento do partido. E de facto, eu queria vos começar por dizer que Braga nunca, nunca desilude. Muito obrigado, é extraordinário estar nesta casa. Muito, muito obrigado. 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 E agradecer, portanto, a esta equipa, Filipe, a ti, enquanto Presidente da Distrital de Braga, mas a toda a equipa que eu sei que te tem acompanhado e tem lutado muito para que este distrito cresça. E como disse o Filipe Melo, hoje Braga é dos distritos mais importantes dentro do nosso partido, em militância, em crescimento e em dinamismo. E estou certo que vai continuar a ser assim. E é isso que nós precisamos no partido. Não de guerras internas e de lutas que nos desviem do que é importante, porque nós estamos focados na luta contra o socialismo, mas de ter esta capacidade de fazer crescer, de juntar, de agregar, de não perder e de ao mesmo tempo dizer presente. Nem sempre é fácil fazer isso. E vocês aqui em Braga têm-no conseguido. Não afastar, agregar, fazer crescer, e ao mesmo tempo dizer presente, sempre que o partido pede a presença. Agora sou eu que peço uma grande salva de palmas para todos vocês, que é extraordinário terem estado aqui, e a esta enorme Distrital de Braga e a todas as suas companhias que têm feito um trabalho incrível. Muito obrigado. E permitam-me agradecer hoje também, especialmente, a todos os membros de órgãos do partido, a parte dos deputados que nos acompanham, todos os membros dos órgãos do partido que estão aqui, dos órgãos nacionais, mas também dos vários distritos que entenderam que era importante vir aqui a Braga. Temos militantes aqui, dirigentes, candidatos de todos os distritos, ou quase todos os distritos do país. Muitos, numa altura de crise como a que vivemos, têm dificuldades em pagar o transporte, alguns do alojamento, a alimentação, e mesmo assim querem vir e mobilizar-se para poder estar aqui perante o país, perante a comunicação social, mas perante nós próprios, a dizer que não desistimos do nosso partido. E nós sabemos como está o custo de vida, sabemos como está difícil neste momento a muitos dos nossos compatriotas, que era muitos dos que estão aqui dentro, neste momento conseguir pagar as suas despesas, as despesas mais básicas, mas vieram até aqui para dizer presente. A esses outros todos do partido, de todos os distritos de norte a sul das regiões autónomas, um grande abraço e uma grande salva de palmas, que vocês também são a razão de ser deste partido. Agora é assim. O Filipe agradeceu à minha esposa. Se não agradecesse à minha esposa, estão a ver o que é que acontece agora. Obrigado, Dina. Obrigado por este esforço enorme que tens feito nestes últimos anos a permitir que este sacrifício seja feito pelo país todo e pelo partido também. Um grande abraço. Não ia ter problemas, pois.
Sei que todos os homens da sala me compreendem. Perfeitamente. Mas, cara, estamos num momento particularmente importante do nosso país. É verdade que temos um congresso dentro de 3 semanas. Congresso que não desejámos, mas que vamos ter que enfrentar. Mas não era tanto disso que eu vos queria falar hoje. Queria-vos falar do país, porque é isso que me preocupa verdadeiramente. Queria-vos falar do país em que vivemos. Todos os dias, tenho a certeza que todos os que aqui estão, todos os dias vemos este governo a degradar-se mais e mais. Um governo que lamentámos estar em maioria absoluta nos últimos anos, no último ano, já ninguém acredita que sobreviva até ao final da legislatura. Nem António Costa acredita que este governo vai até ao fim. Vejam e permitam-me fazer este jogo de memória o que aconteceu ontem. No Parlamento, por volta das 16h00 o Primeiro-Ministro responde ao Chega, dizendo que não há nenhum motivo para demitir a Secretária de Estado da Agricultura, que não pode demitir uma Secretária de Estado por questões que envolvem o marido e que mantém confiança na Secretária de Estado, com um ar firme e determinado. Pouco tempo antes do debate terminar, Marcelo Rebelo de Sousa, num outro local qualquer, diz que a Secretária de Estado está limitada, tem um ónus político, a que entre nós está acabada, politicamente, e poucos minutos depois, demite a Secretária de Estado da Agricultura. A mesma Secretária de Estado que uns minutos antes, ou umas horas antes, o Primeiro-Ministro tinha dito que mantinha nela toda a confiança. Dizem os jornais que a demissão foi aceita prontamente por António Costa. O mesmo que uns minutos antes tinha dito que mantinha nela toda a confiança. O resto da história vocês já sabem. Demissão atrás de demissão, investigação atrás de investigação, corrupção atrás de corrupção, compadrio atrás de compadrio. O país assiste a um espetáculo deplorável na imprensa nacional e estrangeira sobre o que se passa entre fronteiras. E isso começa a envergonhar-nos profundamente. Começa a envergonhar o ser português neste momento. Porque nós já não acordamos para saber se ganha o Benfica, o Porto, o Sporting, ou sabermos o preço do gasóleo. Nós acordamos a saber que o ministro é que está envolvido num novo caso de corrupção ou de compadrio. Nós já olhamos para os jornais a pensar, não pode ser. Hoje não há nenhum caso de nenhum ministro, nem de nenhum secretário de Estado. E quando isto acontece, é sinal de um país que está a destruir aos poucos. 12 demissões em 9 meses. 12. Algumas delas em cargos fundamentais, como a saúde, as infraestruturas e em vários assuntos financeiros. Várias demissões, não por vontade própria, mas por vontade política do Primeiro-Ministro, ou porque incontornavelmente deixaram em lamear. O caso de Miguel Alves é também paradigmático. Quando o autarca encaminha, faz um contrato de 300 mil euros para a construção de um pavilhão. Claro que até hoje esse pavilhão não existe. Como já não existem os 300 mil euros. Como o próprio terreno provavelmente não existe também. Só existe uma coisa. A nossa certeza de que mais uma vez fomos nós todos que pagámos esta extravagância. E este Miguel Alves da vida multiplicam-se no governo em várias posições. Estes vários Miguel Alves pululam na sociedade civil e que vão parar ao governo de António Costa são o cancro que nós temos que enfrentar. Sabem, quando este partido nasceu, a nossa grande luta, a verdadeira luta que sempre quisemos travar, foi contra este polvo, este cancro de corrupção que nos mata e nos destrói. Eu tive o privilégio, enquanto líder do partido, de ir ao encontro das nossas comunidades no exterior, que tenho certeza que aqui no Distrito de Braga muitos conhecem. Em Inglaterra, em França, na Suíça, no Luxemburgo, na Alemanha, por aí fora. E sabem o que é que me dizem? Dizem que não querem voltar. E já nem é pela questão do dinheiro, nem é pela questão financeira.
E a imagem que tem de Portugal é de um país que podia ser tudo, que podia ser tão rico. E quando lhe perguntam uma palavra que define Portugal, lembram-se de corrupção. Os nossos compatriotas, os nossos do nosso sangue, quando lhe perguntam uma palavra que define Portugal, lembram-se de corrupção. E, de facto, quem olhasse para Portugal nestas últimas duas semanas, era impossível ter outra palavra. Porque cada dia que passa, nós somos novamente confrontados com isso. Vejam o Hospital Militar de Belém. A obra era de 300 mil euros ou 700 mil euros. Acabou em 3 milhões. O que é que aconteceu ao indivíduo que o fez? Foi despedido, afastado? Não. Foi promovido e nomeado para uma outra empresa pública. O ministro foi afastado? Foi demitido? Não. Estava lá ontem, a rir-se para mim, na primeira linha do governo. E quando chegamos ao fim do dia, nós pensamos, será que esta luta vale a pena? Será que alguma vez vamos conseguir efetivamente limpar este país como ele precisa? Será que alguma vez a nossa energia há de ir tão fundo? E havemos conseguir de tal forma puxar a alma portuguesa para corrigir o que há tanto tempo devia ser corrigido? Sabem, eu não era nascido a 25 de Abril de 1974. Mas eu tenho a certeza de uma coisa. Do bom e do mal que foi feito nesse dia, eu tenho a certeza de uma coisa. Muitos dos homens que vinham de camuflado, em cima de blindados, em cima de instrumentos militares, a caminho que iam a caminho de Lisboa, eu tenho a certeza absoluta, mesmo sem não lá ter estado, eu tenho a certeza absoluta que esses homens, nossos pais, avós, alguns deles, se calhar, aqui na sala, esses homens imaginassem, um dia pensassem, o país que iam criar, o país que um dia ia estar aqui perante eles, a amálgama e o povo de corrupção que ia estar tão enraizado neste país, eles voltavam para o blindado e voltavam para trás, para onde estavam antes de sair. Se soubessem ou se pudessem imaginar o mal que iriam fazer a este país, teriam certamente feito diferente. E nós somos as vítimas deste tempo. Estas gerações, este país de hoje, é a vítima deste tempo. Pagamos e pagamos caro. E muitas vezes, as pessoas que nos encontram na rua, mesmo que gostam de nós, eu faço muitas vezes essa experiência. Perguntamos-lhes o que é que querem. E é verdade. Poucos querem saber de crises políticas. Somos nós. Nós que acompanhamos a bolha do dia-a-dia. Pessoas querem saber do preço da gasolina. Do gás óleo. Querem saber se vão conseguir pagar a prestação da casa que subiu como nunca. Como nunca. Nos últimos meses. E que vai subir mais. No próximo mês. Querem saber se os seus filhos vão ter aulas ou se os professores vão continuar em greve porque o Ministério não lhes corresponde àquilo que querem. Vão saber o que é a dignidade de uma carreira neste país onde entraram há 20 anos e onde agora entra alguém que ganha o mesmo que eles quando lá estiveram há 20 anos. É isso que me perguntam. E mesmo aqueles segmentos que são em grande proporção de cheira, como polícias, professores também, e outros, quando me encontram, não vêm dizer, olha, como é que está aquela situação interna do Chega às nossas eleições? Não. Não. É, olha, deputado, está a pingar aqui dentro da quadra. Olha, e mostram-me um recibo. Foi o que eu levei para casa este mês. E diz lá 800 e qualquer coisa. Olha, isto foi o que eu tive de pagar. Por ter defendido o país dos bandidos, ainda tive de pagar uma multa. Está aqui. É isso que me mostra. Isto é assim de norte a sul do país, nas regiões autónomas, em todo o lado. As pessoas querem saber porque é que não temos um país melhor. Porque é que temos uma das maiores cargas fiscais do mundo.
perguntamos, seremos assim tão ricos que possamos pagar o que pagamos de IVA, de ISP, todos os impostos? Porque quem visse Portugal de fora pensaria, meu Deus, que é um país tão rico, com os impostos que tem, com o que o governo gasta, isto deve ser um país riquíssimo. Só que não é. E não é, e eu não me canso de dizer porquê. Não é por causa da corrupção que nos mata, que nos destrói, que leva a tudo já afastado para a mão de um e deixa de estar na mão de todos. Eles não gostam de alguém, mas é a verdade. Esta é a verdade. E esta tem que ser a nossa luta. Esta tem que ser a nossa luta. Nós temos que exigir que indemnizações como aquelas que foram pagas, esta enormidade, tenham consequência. €500 mil. €500 mil para alguém que quis sair da TAP para ir trabalhar para outra empresa, paga também com os nossos impostos. E a senhora ainda queria €1,5 milhão. E é premiada como secretário de Estado. Ouçam, é como dizem no Brasil, vamos fazer o L, porque vale a pena ser bandido. Neste país, vale a pena ser bandido. Vale a pena ser bandido. É um descaramento total. E isso só acontece porque eles acham que nós não estamos atentos. Porque sabem que isso passa do meio de outras coisas. E de facto o PS pode começar a orgulhar-se disso. Porque reparem que os ministros estão sempre à espera do escândalo do dia seguinte ser com outro, que não com ele. E então o escândalo do dia anterior com ele desaparece, porque entretanto vem outro escândalo maior com outro. Neste escândalo atrás de escândalo, de Medina, de Eduardo Cordeiro, de Pedro Nunes Santos, de seja quem for, só há um elo comum a todos. É que os escândalos passam, mas são sempre os mesmos a pagar esse escândalo. Ou seja, eles mudam tudo, mas nós continuamos a pagar. E, meus amigos, isto não vai durar muito mais. Isto não vai durar muito mais. Porque está a tornar-se absolutamente perverso para todos nós. Está a tornar-se sofrível assistir a isto todos os dias. Esta gritante incapacidade de perceber quem escolhemos para o governo. Esta gritante incapacidade de escolher nomes que possam servir os portugueses. Pessoas de bem, pessoas normais, mas com vontade de servir. Esses nunca são chamados. Quem é chamado é quem já vem do meio da trafolhice toda. Porque assim é uma espécie de misturar trafolhice com trafolhice e ninguém se importa com nada. Este chamamento dos piores é o que está a levar a cabo, como estes ontem da Secretaria de Estado da Agricultura, como da Secretaria de Estado que recebeu a indemnização da TAP e como todos os outros que temos tido conhecimento. O Chega vai propor no Parlamento, em sede de revisão constitucional, que nenhum membro do Governo possa ser nomeado sem ser rigorosa e escrupulosamente auditado pelo Parlamento e pela instituição em Portugal. E o que eu vos posso prometer é essa luta e essa energia de não esquecer de vocês. Às vezes, à medida que os partidos crescem, e o nosso cresceu muito nos últimos anos, e vai crescer mais, muito mais, e vai crescer mais. Eu, enquanto presidente deste partido, não me resigno a sermos o CDS do século XXI. Mas também não me resigno, a termos sempre à nossa frente,
como numa espécie de sombra indesejada, mas sempre presente. A sombra do PSD. Não me resigno. Porque reparem como tem feito o preto ao PS nos últimos anos, em tantas formas. E se me derem só 2 minutos para vos dizer que ainda agora tivemos 2 bons exemplos disso. Lembram-se da interferência de António Costa no caso do governo do Banco de Portugal e do governador do Banco de Portugal? O Chega diz que temos que fazer uma investigação, temos que fazer uma comissão de inquérito. O PSD, para não ficar atrás, vem dizer que, bom, vamos... Não estamos nem de acordo nem em desacordo com a proposta do Chega, mas vamos fazer 12 perguntas ao Governo, por escrito. E o Governo vai responder. Claro que vai responder, é evidente que ia responder. Era evidente que António Costa ia responder. Claro que passou uma semana, 2, 3, passou o tempo que estava até previsto no regimento, e sabem que resposta é que o PSD recebeu do Governo, sou o Governador, como dizia o Jorge Jesus, bola. E sabem que comissão de inquérito é que propôs até agora? Bola. Bola. Hoje, chega a anunciar ao país uma comissão de inquérito sobre a TAP. Uma investigação sobre estes prémios vergonhosos que estão a ser pagos aos administradores e aos ex-administradores. O PSD vem a correr, a conferência de imprensa foi a seguir, eu acabar de falar. O PSD vem a correr, a dizer, nós também não nos opomos a este projeto, chega. Mas se for chumbado, perguntou-lhe a jornalista, o PSD avança com a comissão de inquérito putestativa. Vamos avaliar. É como o PSD tornou-se aquele... A imagem não vai ser a melhor. Mas tornou-se aquele dançarino toda a noite, ali, a dar tudo na discoteca, a tomar as melhores bebidas, tal, a ganhar fogo com todos e a dizer sim a todos, tal, tal, tal. Consegue a miúda mais gira da discoteca. E quando chegou o momento, aquele momento final, ele diz, ligou-me a minha mãe. Nós temos esse compromisso. E eu quero estabelecer convosco esse compromisso. Essa moleza de enfrentar a oposição. Viu-se agora na moção de censura, outra vez. O governo tem que cair. Esse governo já não serve. Moção de censura, a abstenção. Sempre, permanentemente, nos últimos 40 anos, o PSD fez o jogo do Partido Socialista. O PSD dizia-se de direita, de defesa dos empresários, de defesa do mercado, dos trabalhadores, de defesa daquilo que seriam os valores normais de uma sociedade conservadora, mas traiu-a desde sempre. Traiu-a desde sempre por um motivo. Porque preferiu os favores do aparelho de Estado, do Partido Socialista, a cumprir com o seu povo. E se há um homem que morreu por causa disso, foi Francisco Sá Carneiro. Precisamente porque não se resignou aos favores do aparelho socialista. E porque percebeu a tempo que era preciso cortar com o socialismo que nos destruía. E custou-lhe a vida. Mas os herdeiros de Sá Carneiro, os herdeiros do espírito que o moveu, são aquilo que nos faz estar hoje aqui também, nessa luta, pela reforma de um país em que ainda acreditamos. Eu ouço muita gente da rua dizer-me, esta é a última oportunidade para Portugal. Esta. Chega. Eu não sei a história, não sei o futuro. Nenhum de nós sabe. Só Deus é que sabe o futuro. Mas eu sei, ou sinto, que esta pode bem ser a última oportunidade que temos para restaurar este país. A história e o destino colocaram-nos nesta encruzilhada. Pediram-nos a nós que fizéssemos aquilo que tinha que ser feito. Pediram-nos a nós que pegássemos nesta herança e lutássemos por ela. Não foram outros. Não foi noutro tempo. Daqui a 20 anos, ou há 20 anos. E muitos de vocês tentaram, mas aquele não era o momento. Nós não somos melhores que esses que tentaram. Mas este é o momento.
E há momentos na história em que ela se cruza e se mescla e nós não sabemos porquê, mas somos levados por essa força que é maior que nós. E nós estamos a ser levados por uma força que é maior que nós. Essa força é de um dia verdadeiramente, pela primeira vez, desde que aqueles homens saíram com os blindados para Lisboa, pela primeira vez, acreditarmos em fazer deste país um país grande. E eu queria deixar este compromisso ao partido, naquele que provavelmente será o último comício antes do nosso Congresso. Eleições são eleições. Somos levados a elas e vamos a elas. Não quero perder muito tempo com elas, sabem que sou candidato e sabem que assim me apresentarei novamente em Santarém. Não fujo às minhas responsabilidades, nem fujo nunca ao combate. Mas nem é tanto isso que me preocupa. Quer os meus opositores e os opositores desta direção nacional apareçam em Santarém ou não, quer os opositores decidam ir ao jogo ou não ir ao jogo, eu tenho a certeza que nós vamos ganhar e que nós vamos vencer. Por isso, o nosso objetivo não é nem são estes opositores. Por isso, o nosso objetivo não é só vencer mais esta eleição interna. O compromisso que tem que sair deste Congresso, o compromisso que tem que sair deste momento histórico, único, na democracia portuguesa, a luta e o objetivo que tem que nos mover de agora até ao momento em que não sabemos qual vamos ter eleições, é um e só um que povoa o meu coração e a minha mente desde que me levanto até que me deito todos os dias. O objetivo de nos tornarmos o principal partido em Portugal, de superarmos o PSD e de irmos top a top lutar com o Partido Socialista para o governo de Portugal nas próximas eleições. Este é o nosso objetivo. Lutamos com o governo de Portugal e vamos a ver tudo a que se vai ver. E lutamos com o governo de Portugal. Vamos a ver. Eu vou me perguntar. Eu vou me perguntar. Eu vou me perguntar.